Salve galera, estamos aqui de volta. Prometi fazer o vídeo hoje, já botei os cupons aqui. Caiu tudo certinho, ó. 50 mais 50 mais 50, 150, 160, 162. Eu ganhei as recargazinhas aqui. Eu não vou tirar agora porque tá sem espaço na mochila. Vamos confirmar aqui os cupons. Vai ter 162 cupons. 162K. Então, vamos lá. Primeiro eu vou durar. Não, vou botar avanço 3 no chapéu. Então eu vou aqui no Clube da Sociedade. Pego umas pedras de avanço que eu tenho lá, acho que tem 7, 8. Tem 7 limitadas e uma ilimitada, eu acho. Se não me engano. 7, não, certinho. Eu vou gastar 10k. No shopping, pego de 10k e aí, se eu for precisando, eu vou comprando mais. E aí, o resto eu vou gastar tudo no totem. E com certeza vai sobrar uns 100k pelo menos, né? Espero eu. Ah, tá certo, era aqui mesmo, montagem. Imagina se eu dou sorte só com essas pérolas. Mas não, acho que vai gastar uns 30k no mínimo. Pra quem vai fazer avanço, eu não recomendo comprar pelo aqui, tá? Porque a última vez que eu comprei pelo aqui, eu gastei 110k. Não foi. Aí eu gastei uma pedra lá no shopping, foi. Então eu acho que aqui é bugado. Não sei se foi azar muito, mas eu sei que é. Eu tentei pelo aqui, não consegui. Eu vou comprar mais 20k logo de pedra. Não, porque é a última aqui, então eu vou comprar de 10 em 10. Porque vai que sobra, não tem nem pra botar mais. Eu acho que eu não vou botar avanço no dom, não. Nem na bênção. Então eu vou gastar de 10 em 10 mesmo. Deixa eu ver se tem opção de usar aqui. Ok. Mais prático. Nada. E já foi 23k. Dor de cabeça e morrendo de sono, mas vamos lá, né? Ó, 33k gasto e a partir de agora já pode dar sucesso. Eu tô ocupado, mas peraí. Vamos lá. Dá sucesso logo, porra. 10, 9, 8. Tô ocupado. Vou ter que comprar mais. Pois é. Isso vai chegar na metade. 33, né? Porra, eu já falei que eu tô ocupado. É, agora tem que dar sucesso porque senão
Vai gastar bem. 43k de cupons gastos. Tá na hora. Vamos, caralho. O chapéu costuma gastar mesmo. Não, não foi não. Tem que. Vai ser na faixa dos 50 ou mais. É duro também, tá chato, vai tá flodando aqui. Provavelmente será agora. Se não for, todo azar. Ai, cacete. Nada. Ah, mas tá perto, né? Vou comprar só 5k agora. Quer dizer, vou comprar de 6k aqui, logo. Que eu gasto uns 80k no totem e renovo o que tem que renovar. E o VIP falta 150k pra upar. Bora, chapéu, tá na hora. Opa! De primeira sobrou 8 pelas. Tamo lá de avançado 3. Nossa, se eu soubesse nem comprar as 8, né? Opa! A armadura agora tá boa, então vamos lá no totem. Aproveitar que tá com promoção. Eu acho que eu chego uns 750k por aí. Porque na armadura de dano também tá bem. E no atributo também, né? E já com essa parte chata, eu vou dar uma pausa aqui, tá? Quando eu terminar tudo eu volto, pera aí. Ó, galera, eu dei uma pausa aqui porque eu acho que a honra não vai dar pra upar. Ah, mas até o dano vai, então bora aqui a última vez, porque vai pra. O dano vai faltar armadura pra upar, porque não vai ter honra suficiente. Aí eu vou upar o orifício, claro, que eu vou botar o dano a 16 aqui e tudo. E vai chegar nos 760, por aí. Vocês vão ver. O totem aumenta bem a FC, mas também gasta muitos cupons, contando embora já. E eu tenho que renovar algumas coisas aqui ainda. Porque vai demorar pra eu voltar bastante cupom agora. Vou deixar só o necessário. E não deu nem pra honra aqui. Eu vou comprar um pouquinho de honra pra dar pelo menos pra upar o dano. E aí deixar a armadura pra depois do CF. Mais um agora? Pronto. Não, mais um. Porra. Pronto, agora aí. Aumentou 5.400, ficou com 750 e 750k os atributos. Nossa, cara. Já tá quase usando mais um 50, 50, 30. Em instância já dá. E agora eu vou fazer o seguinte, eu vou comprar umas pérolas aqui, ou uns blocos no leilão. Ops. Ah, tá barato. Tá no preço.
Peraí, deixa eu ver aqui. Conversa. Seis. Nove. Deixa eu ver quantos eu tenho. Quinze. Pegamos o bambu na AME, peraí que eu vou atualizar a AME daqui a pouco. Deixa eu fazer a exclusão aqui. Então. Um, dois, dá. Aí, aproveitar e já vou comprar um. Uma pérola 15, porque aí já fica dando 16. Não tem pérola? Eu vou anunciar aqui e já volto. Peraí. Então, galera, eu voltei. Eu aproveitei e fui comer. Eu fiz uma GA aqui, peguei a pérola 15 e já upei o dano 16. O totem falta só isso mesmo. Que com. O CF agora de noite, eu acho que já upo. Aqui dando 16. Esses aqui ainda faltam o resto. Tá. Pelo menos já abri aqui, então. Fui dando 17. E o Rei Totem tá praticamente dando Totem 15 ou 25. E falta 86k de cupom pra VIP 11. Eu tenho 26k, então vai faltar 66k. E aí, ao longo desse mês, acho que eu já upo. Não vai ter mais nenhuma novidade, só o token que vai aumentar 2k e 100. Eu vou ficar com 761 e 600 praticamente. A armadura tá esse, o dano tá esse, não vou mudar por enquanto. Tá legal esse. É isso aí, galera. Vou mandar um salve aí pro meu guild que tava brigando agora. Mas é isso aí, acontece. É nóis. Deixa eu lembrar de aqui. O que é que falta mais? Ah, tá. Renovar a pulseira de bens. E a fortuna. Renovei o colar por 60 dias. A bênção ainda tá 33. A roupa renovei por mais um mês cada uma. Eu vou renovar a pulseira de bens. Pô, vou botar perna nessa porra não. E aqui eu já vou botar perma. Fortuna. Aí vai ficar 20k livre pra mim. Pronto, falta 80k de cupom pra VIP 11. E aqui tá de boa. Tá tudo renovado. Eu conferi. É. Só precisa de vendas que eu acho que eu vou fazer umas 4, não sei ainda. Tenho 20k de cupom livre. E só isso. Valeu aí, tchau.